acender a fogueira dia 24 de junho? Eu vou explicar. Assiste o vídeo inteiro para descobrir. Quando Isabel estava grávida, Zacarias, pai de João Batista, disse aos seus vizinhos, irmãos naquela época, que quando João Batista nascesse, ele iria acender uma fogueira para anunciar que João Batista, primo de Jesus, nasceu. E assim foi feito. Quando João Batista nasceu, Zacarias subiu numa montanha e acendeu a fogueira. E assim, todos ficaram sabendo do nascimento de João Batista. Roda a música. Oh!